aí pessoal, nós está hoje chovendo, mas aqui tirando capim. O pai tá tirando ali embaixo, eu tô carregando. Olha, tem um moia ali, tem outro aqui, tem mais ali para trás, ele tá tirando mais ali e o carrinho já tá quase meio. Olha, açudão aí. Como eu digo, pessoal, se nós tivesse capim para tirar na nossa terra mesmo e uma forrageirazinha para ajeitar a ração, ficava bem mais fácil, né? Tô aqui tirando capim na terra dos outros ainda. Olha, todo molhado. Molhado mesmo. Acho que ia ser 1h30 da tarde ainda. Todo molhado, carrega capim. E tá chovendo, né? Vou carregar mais aqui. Quando eu for para casa eu mostro mais para vocês, beleza? Valeu. Olha, é macho mesmo. Olha, vem testado na tirada de capim. Valeu, pessoal. Aí, pessoal, voltando pra casa. Carradinha de capim aí. Ué. Vai, rochedo, arruma, rochedo. Olha, linha de capim, Lorde. Bora, roxinho. Vai, roxinho. Olha, tu vai de... Botei pé lá e pé cá, ó. Fica uma carradinha mais arrumada, né? Pode olhar que ainda vão correndo, ó. Devagar, rapaz. Olha, mesmo chovendo, os trabalhos não param por aqui não, pessoal, olha. Tudo bonito pra chover. Vou pra casa ajeitar eles. Quando a gente ir em Garanhuns hoje de tarde, vamos lá resolver umas broncas. Olha, carrada de capim Lorde. Pode olhar que eles não... Pra eles isso aqui não é peso, pessoal. Acaba, bota, mas pode olhar que eles ainda querem correr. Ficaram querendo correr ainda. Tem gente que olha que isso é maltrato. Maltrato o que, rapaz? Os bichos tudo gordo, não tem nenhum furado, trabalhando assim por livre e espontânea vontade. Aí, ó, e ainda quer correr, e ainda diz que tem gente que diz que é maltrato. Oxe, ah, procurar o que fazer. Ué, aqui é assim, deixa eu ajeitar eles aqui. Carro cheio. Todo molhado, pessoal. Todo encharcado aqui. Vou pra casa trocar de roupa. Pra nós mergulhar no mundo de novo. Vem cá, roxinho. Carro cheio. Vou entrar aqui na entrada de casa. Esse é um videozinho curto, pessoal. Só pra vocês não ficarem sem vídeo dos carneiros aí no canal, beleza? O canal, né? A gente posta sobre ovelha, sobre tudo. Mas o negócio aqui é mais carneiro. Beleza? Esse carneiro de carro é a nossa potência aqui do canal. Olha. Olha aí, tudo redondinho, tudo gordo. E como uma coisa dessa é maltrato. Só porque tá puxando uma carrada. Olha. Eu vejo carro de boi por aí trabalhando mais do que isso. Para a vista dos carneiros, né? Porque isso aqui, pessoal, para a vista de uma junta de boi é a mesma coisa. Porque o carro é menor, carrada menor, dá a mesma coisa de uma junta de boi, né? Vou entrar aqui agora para a entrada de casa. Vou ver se quando chegar lá dá para gravar mais. Se não der, a gente vai estar finalizando o vídeo por aqui, beleza? Se der, eu gravo. Se não der, tô finalizando. Valeu!